Vamos lá. O rei Roberto Carlos conta como está a vida dele na pandemia. Verdade. O que ele contou, Cecília? Como é que você está, Roberto? Olha, eu sinceramente vou dizer para vocês que a minha vida está complicada. Por quê, Roberto? Eu tenho muitos toques. Por exemplo, sim, eu só gosto da cor azul. Eu uso branco ou azul, eu não gosto da cor marrom. Não usa marrom nunca, né? Eu não toco na mão das pessoas porque eu tenho um problema de toque. Então não toque que eu não me toco. E na pandemia, piorou? Na pandemia, a coisa ficou muito pior. Que coisa, né? Inclusive, o Roberto Carlos revelou numa entrevista para o Globo como é que tá aí a vida dele na pandemia. E ele disse que acabou impactando ainda mais o seu toque, ficou mais potencializado. E uma das manias que ele acabou desenvolvendo ainda mais foi o hábito de lavar as mãos e higienizar tudo à sua volta. Apesar que isso, gente, tá todo mundo fazendo, né? É lógico. Não é exclusividade do rei. Não, mas ele sempre fez isso, né? Ah, é. Ele sempre fez. Eu, gente, sou a louca do álcool em gel, né? Muito. E do sprayzinho. Eu saio por tudo, porque realmente tá muito perigoso. Hoje, quanto mais a gente se cuidar, melhor, né? É. Mas daí, o rei Roberto foi questionado também como que está o estado de espírito perto de completar 80 anos. Você sabe o que ele respondeu? O quê? Ele respondeu assim, ó. Sou o mesmo sempre. Chegar aos 80 anos não me assusta, porque isso vem acontecendo gradativamente. O importante é que eu me sinto bem e com menos idade do que eu tenho. Oh. Sou um cara de muitos sonhos aos 80 anos. E disse ainda que pretende celebrar em casa para evitar aglomerações. Então continua sonhando. E tá numa boa, Roberto Carlos, né, gente? Tá que bom. Perto de completar 80? Pertinho. Logo, logo ele faz 80 anos. Isso. Daí ele vai comemorar sem aglomerações em casa. Verdade, e aconselha que as pessoas também fiquem em casa. Ô, bicho, né? Bicho, mas tu não vai levar nem o Erasmo. Ô, bicho, faz favor pra mim, bicho. Dá pra fazer uma conferência de vídeo? Ô, bicho. Mais bicho, seguro, né? Bicho, toca aqui. Toca aqui. Deixa que eu toque sozinho. Obrigado, bicho. É, Judite.